E aí, galera, de novo vamos jogar aí o jogo O Hobbit. Pra quem não me conhece, meu nome é Vinícius e estamos jogando aí o jogo Lego O Hobbit. E lembrando que esse é o capítulo número 11. O número 10 foi aqui na Floresta das Trevas, eu acho. Acho que esse é o nome mesmo. Onde acho que o nome dela é Galadriel, ou Dalandriel, que é a elfa lá da floresta, que ajuda os anões e manda o Gandalf ir lá pra algum lugar lá pra buscar alguma coisa. Aí a partir daqui tá todo mundo sozinho e os elfos aparecem, ó, como ele tá mostrando ali, os elfos aparecem pra ajudar os anões e acabam levando todo mundo. Então vamos continuar aqui agora. Não deve estar mostrando, mas eu tenho duas gravações. Uma com 12,8% e a outra com 4,2%. Eu vou andar de 12 então, para continuar a história. A gente tá ali, eu acho, ó, em Elven Forest, que é a floresta dos elfos. E vamos pra ali, naquele ponto desconhecido, que é, por acaso, Valfenda, eu acredito. É, Valfenda. A vigília noturna já deveria ter voltado, não? De fato. É óbvio que não podemos ficar de guarda por muito tempo. Sinto que vou sucumbir ao sono assim que a noite cair. Fique firme. Não podemos nos distrair do nosso... Tá, então não podemos ir direto pra ali. É só acampar até eles ficarem cansados. Alterar a hora do dia? Sim. Tá, tipo, aí você vai acampar na porta de Valfenda, ninguém vai te ver lá, né? Super simples. Sem contar que todo mundo lá dentro é elfo. Então, tipo, os caras mais fodão da Terra-média. Beleza. Pronto, ó. Tão dormindo. Bem legal, velho. Se eu não der a falta de sorte de topar com o Tandruil aqui. Então, como no filme, a gente vai lá nas masmorras pra buscar os outros anões. Ir em direção aos salões dos elfos é muito arriscado, mas Bilbo não tem opção. Ele deveria usar sua coragem recém-descoberta para resgatar seus companheiros de Tranduil e dos elfos.
vamos chegar na montanha, não é? Bilbo! Presos aqui vocês não vão. Tem guardas por perto! Não acredito, estamos na terra! Nem sei o que estou fazendo. Todos entrem nos barris rápido. Faça o que ele diz. Então tá faltando 3 barris, ou 4, né, talvez. Agora também na dúvida. Como que eu vou fazer para tirar esse barril daqui de cima? Talvez seja com essa tocha. Não. Eita, velho. Agora, hein? Construir mais alguma coisa. Não. Tá usando todas as armas deles. Pra quê? Tá aí, só pra isso. Era só ter pedido alguém.
Eu sei que eu preciso de outra arma. Desculpa aí pelos cachorros de novo. Cara, é impossível gravar um vídeo sem ter essa chatice. Fala sério. Agora eu sei que eu tenho que puxar isso aqui. Mas como? Tá, isso aqui é só com o Gandalf. Ah, mas eu não posso usar um anel quando tem alguém me olhando. Então como que eu vou fazer? Fazer o quê? Ela destrói tudo e só sobra o barril, obviamente. Aí, ó. Foi. Cortamos aí 10 segundos atrás e volta a. Vou dar uma respiração. Primeira respiração. Cena do pica-pau. Perseguição mais foda que tem no filme, cadê? É, pelo visto é impossível bater nesses carinhas, né? Go!
Contra quem eu tenho que ficar lutando aqui? Porque tem os elfos, outra galera aqui, ué. Nesse devia ter aparecido alguma coisa aqui. Andando em volta. Andando em cima. Ah,
prolongado não, mano. Eu tava achando que você tinha que demorar um pouquinho, né? Aí, passa por aí, ó. Esses caras não saem nada. E eu acho que não tem assim uma pressão mais louca. Bem sem graça, viu? Há veneno em seu sangue. Ele perecerá em breve. Auriel, essa luta não é nossa. Essa é a nossa luta. Quando deixamos o mal se tornar mais forte do que nós? E eu acho que acabou. Exactly. Ganhou o troféu. Escapou das masmorras do rei. Pra quem não sabe, o rei é o Thandruel. O Thandruel. Bom, galera, então é isso aí. Vou finalizar o vídeo por aqui. Muito obrigado quem tiver visto. Deixa seu curtir aí, que ajuda bastante. E se inscreve no canal. Beleza? Deixa a sua sugestão aí de um próximo jogo aí pra jogar.
E é isso aí. Então, muito obrigado de novo. Até o próximo vídeo. Valeu. Falou.